Bom, boa tarde a todos, muito obrigado pela presença. Hoje estamos apresentando aqui mais um reforço para o Campeonato Paulista, o Wellington Bruno, meio atacante, vem do Joinville, disputou o último Paulistão pela Ponte Preta, passagens pelo Flamengo e Ipatinga. Vai estar integrando nosso elenco a partir de hoje já, começando os treinamentos. Passar a palavra para ele, fica aberto para perguntas. Wellington, boa tarde, bem-vindo. Pelo que a gente apurou, foi uma negociação meio demorada também, né? Teve a história do Coimbra liberar, enfim. Como é que ficou sua cabeça em relação a isso e a oportunidade que você está tendo de jogar um novo Paulistão? Agradeço, né? Para mim essa oportunidade é muito boa, né? Eu que sou paulista, né? Já conheço bem o campeonato, já disputei várias vezes. E sobre a negociação foi um pouco difícil mesmo. Porque a gente estava em campeonato lá também, acabou no dia 15. Eu fui informado do interesse, né? E fiquei muito satisfeito porque é um lugar onde eu já conheço, né? Já vim jogar contra. Sei da força que tem, né? Também tinha um campeonato paulista. Sabia do que podia ser bom para mim também. E fico feliz de tá aqui. Wellington, boa tarde. Você encara essa chance agora no Botafogo, uma nova oportunidade para você aí, quem sabe, segundo semestre, despontar novamente, igual você foi no Flamengo, no Joinville, no Ipatinga, onde você passou? Isso, você citou o Ipatinga, né? Foi uma das oportunidades que eu tive. Eu sempre tinha jogado em São Paulo. E aí fui jogar um campeonato diferente, né, como é o Mineiro. Dali para frente me ajudou bastante, né, empenhei bastante e consegui o objetivo que é ir para time grande, que acho que é todo jogador quer. E aqui no Paulistão, acho que é uma oportunidade maior ainda, a visibilidade é bem maior, ainda mais no ano de Copa do Mundo, né, onde os olhos vão estar todos para cá. Eu espero poder fazer um bom trabalho aqui e poder ser reconhecido novamente. Wellington, em outro momento você passou pelo rival do Botafogo, era meio que um começo de carreira seu, e esse ano tem come fogo. Como é que vai ser para você? Vai ser especial? Vai ser especial, né? Foi um momento difícil da minha carreira, onde eu tinha jogado muitos anos no Noroeste. E acabei saindo, vim para uma copinha, né? E às vezes acho que não fui muito bem valorizado por ser novo também. Então fiquei um pouco chateado com isso. Então acho que para mim no clássico vai ser muito especial. Com quem você trabalhou na época lá, ou no comercial, que você falou que ficou chateado? Quem que eram as pessoas que trabalhavam no futebol? Então, são pessoas que eu não lembro nem o nome, né? Acho que por isso que não fazem parte da minha vida. O treinador até me apoiou, na época acho que é o Márcio Fernandes, que estava até, sou grato a ele também. Mas algumas pessoas que eram envolvidas na diretoria não confiam no meu trabalho. Acabei indo embora antes do término do campeonato. Mas isso aí já é passado e agora o foco agora aqui no Botafogo. E o pessoal que trabalhou com você, Francis, Augusto Recife, enfim, outros jogadores que passaram por aqui, comentaram sobre o Botafogo. E obviamente, se você acertou com o Botafogo, é porque falaram bem, né? Senão você não teria vindo. Não, tá acertado, né? Só falta assinar aí, mas eu dei minha palavra que vale. Sobre eles, falaram muito bem, né? Até o Franz, na brincadeira, falou vontade que eu tinha de voltar para lá também, porque aqui ele foi muito feliz e falou que eu tinha tudo para dar certo aqui também, tanto ele como o Recife. Então espero que dê certo também. Wellington, vai ser um campeonato um pouco mais curto, essa nova fórmula de Paulistão. Você já disputou pela Ponte Preta. Como é que você está vendo essa nova fórmula de disputa? E outra pergunta: como é que está seu nível físico? Como é que você chega no Botafogo? Até porque já vem uma preparação bem intensa, técnico Wagner Lopes, que preza muito isso. Como é que está você fisicamente? Eu fiquei parado, né? Não muito tempo, porque a gente teve campeonato até dia 15, né? E as férias foi bem pouco. Então isso ajudou também a não perder a condição física, né? Sou um jogador que às vezes demora um pouco, mas eu tava vendo aqui com calor aqui, você perde peso rapidinho. Então isso vai ajudar também. E espero poder estar atuando o mais rápido possível. Edson falou da felicidade de estar no Botafogo, enfim. A torcida comemorou muito sua contratação nas redes sociais, falou que é o camisa 10, jogou meio que uma responsabilidade nas suas costas. É assim que você chega? Isso, é assim que eu pretendo, né? Chegar. Eu estava lá no Joinville sabendo da oportunidade de poder estar aqui, eu fui acompanhando, tanto os amistosos aí que estava tendo, e eu vi que eles pediam um meia, né? Respeitando, claro, a quem está aí.
Mas para mim acho que vai ser importante essa responsabilidade, né? Eu tô voltando a São Paulo novamente, onde é um lugar que eu sinto a vontade de jogar. Então espero que eu possa retribuir para eles também essa felicidade. Ué, só vai falar do campeonato, essa nova forma de disputar. Desculpa, não. Acho que é bastante dificuldade, né? A gente sabe que aqui no Campeonato Paulista se puxa bastante pro time grande. Dessa forma não foi diferente. A gente, além de vencer o jogo, vai ter que torcer também para que ganhe do nosso time, da nossa chave. Então, mas acho que a gente tem que começar bem. A gente sabe que os times maiores, às vezes, no começo do ano começam devagar. A gente tem que ter, vai ter a oportunidade de poder vencer no começo. Então, se você dá uma largada boa, você não vai ter gordura para queimar. Foi isso que aconteceu com a Ponte Preta. A gente deu uma largada lá, depois perdemos alguns jogos, mas tinha gordura para queimar. Então, acho que a gente tem que entrar dessa forma. Na verdade, são jogadores que já estão aqui, né? Não foram apresentados ainda, mas já estão treinando com a gente. Vamos oficializar o William, atacante, o Gomes, volante, e o Afonso, atacante também. Os três já estão treinando com a gente desde a semana passada. Vão ser apresentados amanhã para a torcida e imprensa. Agora, esses jogadores, chega mais algum? Porque eu lembro que o Assed deu uma entrevista até para a TV Botafogo falando que precisaram de mais 3 ou 4 reforços, né? É fora esses que serão apresentados amanhã, ou não? Fora esses, vamos trazer ainda, a princípio, mais 2 jogadores e encerramos o ciclo de contratações. Se tiver alguma eventualidade, podemos ir no mercado novamente. Mas além desses 3, acredito que mais 2 contratações e esse ciclo está encerrado. Como é que vocês entenderam a entrevista do professor Wagner Lopes para a TV Botafogo também, dizendo que ainda faltava muito para o Botafogo, principalmente com relação aos jogadores, né? Foi uma declaração que, para alguns torcedores, acabou pegando muito mal, desnecessária, e que acabou, de certa forma, incluindo a diretoria, né? Também o Pintado, obviamente, mas, enfim, como é que vocês entenderam a resposta dele? Acho que a diretoria vem fazendo sua parte, né? Estamos buscando as contratações, inclusive jogadores que ele indicou. Estamos fazendo o nosso papel. O Wagner também vai fazer o papel dele, ele já está aí há um bom tempo. É o perfil dele, essa característica de exigir muito fisicamente, taticamente. Então, cara, com uma naturalidade, né? A gente entende que é um perfil dele, está sempre cobrando. E a diretoria está trabalhando para atender também o que ele nos pediu. E assim que pretendemos encerrar esse ciclo, com essas contratações, nas características que ele deseja para fechar esse elenco. Sem mal-estar nenhum. Rafael, só a respeito do Alex, lateral, também eram alguns problemas burocráticos com o Avaí que ele tinha, vai ser apresentado também? Ele já estava treinando? Na verdade, o Alex, ele chegou até um dia no Santa Cruz, era uma indicação do Wagner, mas teve um problema de indisciplina, que ele pediu dispensa por um motivo e acabou sendo outro motivo, e o Wagner achou que a confiança foi quebrada e que o jogador não está mais nos planos para trabalhar com ele. Então, não chegou nem a assinar contrato, né, nem nada, até porque a rescisão dele no Avaí não tinha saído. Então, um jogador que hoje está fora do Botafogo. A respeito de saídas, na semana passada o Ednei foi desligado do elenco. A diretoria busca alguma peça no lugar dele e, se não me engano, na declaração que foi colocada na rede social, que ele foi dispensado pela comissão técnica mesmo, não lembro o termo que foi usado. Qual foi realmente da saída do Ednei, se vai ter alguém para o lugar dele? Não, a princípio, acho que tem já 5 ou 6 opções na zaga, não vamos trazer ninguém nesse primeiro momento, né? Assim como eu disse para o Kleber, se tiver alguma eventualidade, tomara que não, como lesão, a gente vai no mercado, vai buscar um novo jogador para a posição, até porque o César faz a função, eventualmente o Gilmar que pode fazer. Quanto à saída dele, a comissão técnica e jogador teve uns pequenos... não desentendimentos, mas uma forma de trabalhar, um não bateu muito com o outro, enfim, amigavelmente decidimos fazer um acordo e acho que é a melhor forma, né? Assim o jogador não fica insatisfeito, nem comissão técnica.